Dito. Pinky, papatalak na ako. Agora no meu Deus ano passado. Por Karina, que cuidou de mim a vida toda. Por minha mãe, que sofreu nas mãos do Madoka. E por todos os inocentes que matei quando ainda era a bruxa vermelha de Hamelin. Hoje, eu vou pagar por meus pecados. Jessica! Juro que vou te mandar para o inferno. E dessa vez, você nunca mais vai sair de lá. Vamos, Valkyrie!